para todo o Brasil ouvir. Como é um homem ser feliz? É viver essa vida difícil. Cristo já foi assim, porque a gente não ser também. Ele ganhou a vida sendo viajante. Para que nós também não fazer o mesmo? Já que não tem nada na vida, fazer o quê? Tentar a sorte, né? Ser feliz. Ele comanda a gente vai. Um dia ele dá o que a gente precisa. Isso é maravilhoso. Se ele não der aqui lá em cima, nós tem de sobra. Não é não, senhor? Amém. Amém, estou. E o seu parceiro? Como é que é o nome dele? Acha fera. Era. Fera? Era fera. Era fera. Era fera. Ela tem o nome de uma deusa. Que legal. Ai. Deixa eu enxugar as lágrimas aqui, que senão fica meio chato, é por causa do dinheirinho que me deu. Tava precisado. Tava, não, tô precisado. Aliás, já não tô mais. Nós estamos nessa vida, um pra ajudar o outro, próximo. Quem tem coração, quem é humilde? Os humildes, um ajuda o outro, entende? Mas nem todo mundo pensa igual. Mas se pensasse igual também o mundo não seria redondo, seria quadrado. Você chora por quê? A ajuda que me deu. Quer dizer, compensa a gente. Lá pra frente. Oxê, me ajuda aqui, eu ajudo outro lá na frente também. Pensa que não. Eu carrego comida aqui, só que tem muito peso, carrego, tem uns cocos aqui que eu achei que tá brotando. Tem uns. Umas pessoas aí pra frente, já dou a eles, parece que eles plantem, entende? Assim, um vai ajudando o outro. Quem tem coração, quem é humilde. Nem todo mundo é igual. A gente que passa, fecha a cara e não tá nem aí com a gente. O que é feio. Acho que todo mundo tem que ser humano, entende? Apesar de tudo, nós somos todos irmãos. Na face de Cristo, nós somos todos irmãos. Destino? É o céu. Objetivo? Cristo. Amor? Ao próximo. É isso mesmo. É, e assim vai ser a vida.